Fala galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal JP Games, aqui quem fala é o João. Então amigos, hoje vou fazer uma gameplay do jogo de corrida Forza Horizon 5. Tô jogando no Xbox Series. Você ainda que não é inscrito no canal, se inscreva. Se você gostar do vídeo, esqueça de deixar o like, bora lá! Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 100 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino.
Então, amigos, vou ficando por aqui. Obrigado por assistir meu vídeo. Até o próximo. Valeu!